Na pista, regência, Tayane Cristina e Bernardo Carvalho. Coreógrafa, Graziele Malengo. Ordem de apresentação em aberto. Escola Nelson José Pedroso, em julgamento. Thank you.
que tocar tudo isso. Treinamento, né? Regentes Tatiane e Bernardo e também a coreógrafa Graziele para receber o certificado de participação das mãos do secretário de Cultura, Rui Thiago.
fortes aplausos para a Escola Nelson dos Aparecidos. Concurso de fanfarras e bandas de Atibaia, São Paulo. Essa é uma realização da Prefeitura da Estância de Atibaia e do projeto Educando com Música e Cidadania, em parceria com o Circuito Amigos das Bandas de Fanfarras. Let's go with